It's just another night, and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the water side. I knew if you were here, I'd sing to you. You're on the other side as the skyline splits in two. Miles away from seeing you, but I can see the stars from America. I wonder, do you see them too? So open your eyes and see the way our horizons meet, and all of the lights will thank you.
Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pedro, Bruna, a igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas, e derramai as vossas bênçãos sobre Pedro e Bruna, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Amém. Esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus:
Desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Assim, já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, hoje aqui nos reunimos em torno do altar do Senhor, neste dia luminoso e festivo, para testemunharmos esse momento em que Pedro e Bruna se unirão em um só corpo, uma só carne, numa aliança de amor, até que a morte os separe. Diante da grandiosidade dessas palavras, chegamos inclusive a estremecer e nos questionamos como se dá essa união de pessoas tão diferentes, carregando suas individualidades, como podem constituir um só corpo. Ouvimos algumas pistas na primeira leitura extraída desse belíssimo texto da primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 13, em que o apóstolo Paulo tece um belíssimo hino à caridade, ao amor, que inspirou tantos poetas e compositores ao longo dos milênios. São Paulo, ele vai nos dizer e vai nos mostrar um caminho que é superior a todos os outros caminhos. É superior, inclusive, ao conhecimento de todas as línguas, dos homens e dos anjos. É superior ao dom de profecia, ao conhecimento de todos os mistérios e de toda a ciência, sendo superior, inclusive, à própria fé. Superior a uma fé que é capaz de mover montanhas. Esse amor, evidentemente, São Paulo se refere, não é o amor fugaz que se prega em nossos tempos, um amor que tão logo inicia, tão logo se acaba, um amor que não nos leva a se comprometer um com o outro. Qual é a medida desse amor? Qual o modelo, qual o protótipo, qual o paradigma desse amor? Está diante dos nossos olhos o paradigma, o modelo do amor que toda a Sagrada Escritura nos fala e que São Paulo louva, é o amor de Cristo para com a Igreja. Um amor de doação, de renúncia de si mesmo em favor da pessoa amada. O amor entendido nesses termos pode parecer para os ouvidos mais incautos um tanto quanto pessimista, um tanto quanto triste, mas pelo contrário. Um amor nesses termos é o amor perfeito. É um amor que faz da felicidade da pessoa amada a razão da minha felicidade. Faz eu me esquecer de mim mesmo e viver em favor dela, em viver por ela, viver por amor a ela. Não numa negação de mim, mas numa realização plena de mim mesmo. Pois eu me realizo plenamente amando a pessoa amada. Isso, como é de se supor, só funciona e se sustenta quando é recíproco, quando é estabelecido pelos dois. São José Maria dizia-nos que os esposos são chamados a se santificar, santificando um ao outro. Para que isso seja possível, é necessário que vocês entendam que o amor, ele só comporta dois movimentos. Ou ele cresce, ou ele diminui. Ele nunca se estabiliza. Há uma grande tentação, nos primeiros anos de casamento, sobretudo aos homens, que é pensar, já conquistei, já está com a morte até que a morte separe, está tranquilo. Olha, Pedro, não pensa nisso, hein? A tarefa
é justamente renovar esse amor que os trouxe aqui hoje diante do altar de Deus, todos os dias, todos os dias. É justamente assim que esse amor vai crescer, que esse amor vai se tornar o fundamento sobre o qual vocês vão constituir a sua família. E quem sabe, oxalá, daqui a 50 anos, vocês aqui, diante desse altar, celebrando bodas de ouro, cercado de filhos e netos, possam dizer consigo e dizer um para o outro: hoje eu te amo mais do que eu te amava naquele dia. Para que isso aconteça, é necessário, diria mais, é condição de possibilidade para que isso aconteça, vocês rezarem todos os dias. Porque, como falávamos, o amor que os une é a semelhança do amor de Cristo para com a igreja. Para que esse amor cresça, vocês têm que pedir a fonte do amor, que é Cristo. Rezem juntos. A Sagrada Escritura nos diz com muita clareza: família que reza unida permanece unida. Rezem juntos nos dias bons, felizes, agradecendo a Deus todas as graças que Ele lhes dá. Rezem juntos nos dias ruins, nos dias tristes em que estarão brigados uns com os outros. Acontecerá, é natural. Mas confie em Deus, que Ele tem a solução para tudo. Pois esse amor, nos diz São Paulo, adjetivando-o, ele suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. Que é um amor que nos leva a sair de si mesmo. Por isso, agora, queridos Pedro e Bruna, nós vamos acompanhar o momento no qual vocês dão um ao outro consentimento. Através dele, vocês selarão uma aliança de amor até que a morte os separe, unidos com as nossas preces, com as nossas orações, pedindo a vocês, pedindo por vocês ao Senhor, esse mesmo Deus que inspirou vocês nesse bom propósito, possa conduzi-los sempre mais e cada dia mais à perfeição. Por isso, agora de pé, vamos acompanhar esse momento sublime. Pedro, Bruna, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto, perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Pedro, te recebo, Bruna, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Bruna, te recebo, Pedro, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Amém. Thank you.
Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Bruna, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pedro, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, lembrando a graça especial com que Deus quis abençoar e consagrar o amor destes nossos irmãos, vamos confiá-los ao Senhor. A cada prece responderemos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que Pedro e Bruna, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Para que Deus lhes dê o amor e a paz, e assim testemunhem o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Infundi, Senhor, nos corações de Pedro e Bruna o espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. De pé, rezemos todos juntos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome.
para os fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Pedro e Bruna. Que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Bruna, e ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Não faz parte do rito, mas entre nós já se tornou um costume. Pode beijar a esposa.
I feel you touch me in the pouring rain, and the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. Well, it's me you need to show. Agradecer a presença de todos vocês aqui. A gente passou bastante tempo, muita dedicação para preparar essa noite especial. Foi pensado com muito detalhe, com muito carinho. Espero que vocês se divirtam. Queria agradecer especialmente as nossas famílias que estiveram com a gente todas em toda essa caminhada. Agradecer também até as pessoas que não puderam estar aqui conosco. O caso do meu pai, da minha mãe Pacita. E é isso, gente. Queria das avós, mas é isso, gente. Queria agradecer vocês de coração pela presença aqui e vamos se divertir, né? Faço a palavra do Pedro às minhas. Obrigada a todos pela presença e queria agradecer ao Pedro também. Linda! Os meus sonhos e os seus também. Obrigada. Vamos curtir. Didn't know that I'd fall so hard. Then my feet left the ground. Gravity don't make no sense when you're around. I come up against myself when demons in my head get loud. I don't know how you do it, but you turn them down. I wanna have a moment with you. And when you are
You don't need a million reasons to smile without a reason. I've got one, will you stay? And it's always the perfect season to never stop believing. Love works in mysterious ways. It's raining in the desert, I heard it on the news. The sun won't even shine no more since I'm not there with you. I'll pick you up with flowers, roses red or blue. A mattress and a table just for two. A table just for two. It's only me and you. I'll stay here forever, I promise that it's true. A table just for two. It's only me and you. I could make you breakfast and you could be my muse. Your laughter, a book with empty chapters, a dog without a bay. And tell me, what is the meaning of life without this feeling? And the sky is gray. It's raining in the desert, I heard it on the news. The sun won't even shine no more since I'm not there with you. I'll pick you up with flowers, roses red or blue. A mattress and a table just for two. A table just for two. It's only me and you. I'll stay here forever, I promise that it's true. A table just for two. It's only me and you. I can make you breakfast. Yeah.
que o corpo faz, a alma perdoa. Tanta solidão quase me enlouqueceu. Vou falar de amor, vou jurar que é paixão, e dizer o que eu sinto com todo carinho, pensando em você. Vou fazer o que for e com toda emoção. Sozinho não sei te esquecer. E depois joga a